There it is. The light bulb. Rola, é, às vezes não dá pra segurar. Que carro lindo. Que pariu, e é espaçoso, hein? E o preço? Pô, tá preço bom. Você precisa ver o motor. O motor é do... Novo Punto 2014. Um carro com versões a partir de 40.590.